No Morumbi, Reinaldo vai passando, quarto marcado ali pelo Calasso, a enfiada de bola pro Reinaldo, falhou também, que veio o Calasso. Bola pro Reinaldo, o Tietê deixou passar, o Vitor Bueno vem a batida. Reinaldo vai pedir a bola na linha de fundo, o Tietê cruza. Posição legal do Daniel, o